Olha, mesmo para terminar, uh, e agradecendo desde já o vosso tempo, o um, que é que é para vocês ganhar o um Prémio 5 Estrelas? Como é que as equipas se sentem depois de saber que ganhamos o um prémio? Uau! É muito bom, para nós é muito bom, para nós enquanto instituição é muito bom, enquanto colaboradores da instituição é o, o sentimento do reconhecimento uhum. da do trabalho que nós fomos fazendo e, e que nos permitiu chegar até onde estamos e, e de certa forma é também uma uma garantia de que aquele trabalho que nós estamos a fazer é reconhecido pelo público em geral e pelas instituições que estão que nos que nos apoiam exatamente eu acho que é principalmente o reconhecimento e sendo uma entidade externa acaba por ter um, um peso especial, um, porque é um reconhecimento daquilo que é o trabalho das equipas, da, da organização uh, de uma forma geral, uh, e é bastante importante tanto para a motivação como depois para, motivação. para conseguirmos pôr objetivos mais ambiciosos nesse sentido. Exatamente, e levamos a Fasquia, queremos estar lá novamente para o ano, na é é. equipa, vamos a isto.